Oi, turminha! Que tal aprender a fazer uma fogueira para enfeitar a nossa festa junina em casa? A prof vai mostrar para vocês como fazer uma fogueira de papel, usando tiras de papel. Vocês podem pintar as tiras com lápis de cor ou com giz de cera, vermelho, amarelo e laranja para fazer a cor do fogo. A prof vai ensinar a fazer uma fogueira de papel, mas vocês podem usar a criatividade junto com a família e fazer uma fogueira de madeira ou desenhar uma fogueira no caderno, tá bom? Vamos lá aprender? Então, galerinha, para fazer a nossa fogueira, nós vamos precisar de 4 palitinhos de picolé, coladinhos dessa forma aqui que a prof colou. Tem que colar um pouquinho antes, porque demora até o tenaz colar o palito. Quem não tiver o palito, pode ser outra madeirinha ou pode fazer de papelão, de caixa de papelão também. Nós vamos precisar de 8 tiras de papel vermelho, laranja, amarelo. Quem não tiver o papel colorido que nem o da prof, pode pintar primeiro, tá bom? Olha só, a prof desenhou aqui, eu usei o tamanho da régua para medir, tá bom? Depois eu recortei. E aí, a gente vai começar a colar. Como é que tem que colar? Nós vamos passar tenaz aqui no quadradinho do centro e nós vamos ir colando assim, ó. Primeiro fazer um X, depois a gente vai colocando pra cá, pra lá, depois pra cá, tá bom? Colar bem, até usar todos os outros, cuidar para dar uma distância parecida. Então, galerinha, é só esperar secar, a gente vai ter que deixar um pouquinho para secar e aí, com a ajuda da mamãe e do papai, nós vamos amarrar a nossa fogueira, colocar todas as tirinhas para cima e segurar para amarrar, tá bom? Daí a gente vai juntando tudo e amarra com um barbante. Essa parte aqui é um pouquinho difícil. Precisa da ajuda, tá bom? E aí, é só arrumar e está pronta a nossa fogueira. Juntou tudo, amarrou aqui em cima com o barbante e quem quiser pode colocar uma surpresa dentro dela, tá bom? A fogueira vai ficar do tamanho que vocês fizerem as tirinhas. Quanto maior a tirinha, maior vai ficar a fogueira, tá bom?